Cê é louco que eu pulo aquela escada. Se parece, eu vou dar um rolê aqui no shopping só. Passar aí dentro. Nunca passei de BMX aí. Vamos ver se dá. Tem entrada de bike. Pelo menos que de moto, né? Passagem livre de motos. Vou dar um rolê lá pelo outro lado. Mandar uns manuais. Então pare. E quase cai. Imagina que doido fazer um rolê dentro do shopping. Só nos atropelo. Ah, uma aqui nós temos que mandar, né? Mandar os canteiros. Ia bater a cabeça na placa aqui. Tinha uma placa ali, se eu pulasse no top, ia bater o cucuruto bem no meio dela. Deixa uma lombada aqui, ó. E aí, pra onde nós vamos agora? Pro outro lado ali. Que lado? Qualquer um. Pra baixo. Ou não, pra cima. Vamos descer aqui. Deixa com freio, hein? Eita freio! Freio. Tem que usar aqui pra frear. Nossa, quase caí. Ixi. Ó, mandar na calçadona aqui, ó, que da hora. Manual. Manual. É nóis, saindo aqui. E... isso aí, vou continuar por aqui, por fora mesmo. Valeu, rolezinho Shops. Rolezinho Shops Saints hoje. As perninhas tá bambeando já. As perninhas. Ó aqui. Cavalo de pau. Ixi, agora sim nós acertamos 180 aqui nessa praça, hein? Agora sim, mas não aqui. Aqui tá cheio de caco de vidro. Ô, louco. Sofreu um acidente aqui. Só tem crossfit. Tudo que é lugar. Isso aí, pelo menos um.
Vixe, é bom que tá ventando hoje, que tá ajudando eu a frear. Só o peso pena. Aí na subida assim, ó, pega ele nas costas e vai embora. É bom e ruim andar no... Ô, louco! Lá pra baixo é uns 3 andares de estacionamento. Onde eu tava passando essa gradinha aí. Chegamos onde começamos. Nossa, hoje eu vim de carro pra cá. Tem que ir lá buscar o carro agora e ir embora. Já chegou no fim. Chegou no fim ainda não, tem mais um pouco aí, né? Preciso chegar até lá. Mas já tô indo embora. Vou por essa praça aqui, ó. Por essa rua aqui, quer dizer. Atravessar aqui no... na Travessia da Sorte. Um, outro. Manda até o 180 aqui, ó. Ah, foi quase. Empurrar dois palitos. Nossa, não bebi um gole de água nesses dois últimos vídeos. Hashtag Cira Camelo. Ixi, esse foi chique. Esse foi chiquetoso. Travessei a grama no Epineides. De volta onde começamos agora o primeiro vídeo. Praça da Fios, Praça da Bicicleta. Praça do 180. Olha lá, ó. Se ligue. Caralho, quase voei longe. Tá quase, tá vendo? Tá quase. Vambora, né? Então vamos, mandar mais esse aqui. E... agora foi, vambora. O carro tá ali do lado. Aí já pega e vaza. Tá aí. A carregadora de tudo. Montando. Nossa, esse aí, né? Finalizando, mais um rolezinho, caprichado. Vou pegar a chave aqui, ó, do cadeado. Rolezinho caprichado aí, dois BMX Vlog aí. Dois BMX Vlog, valeu, né? Demorou, valeu, muito obrigado. Agora a gente vai nessa, chega aqui e falou. Você gostou do vídeo aí? Você gostou do vídeo? Você gostou do vídeo? Você curte, comenta, compartilha. Ah, que calor. Comenta, compartilha, se inscreve aí no Facebook,
Entra aí no Facebook, no YouTube, segue no Twitter, segue no Instagram. Ficou tudo escuro, acende de novo. Segue lá em tudo que é lugar, curte a página no Facebook. Tem os parceiros aí na descrição, maior gente boa, galera. Conhece todo mundo aí. E valeu, eu fico por aqui. Mais rolê aí semana que vem. Valeu, falou, tchau.